toda quando te entonas. Redomona, por supuesto, vai sentando no cabresto para um floreio de bordonas. Te achas muito querendona, dona dos meus pensamentos que voam soltos no vento. Se o coração se emociona. Milonga quando te entonas, redomona por supuesto, vai sentando no cabresto para um floreio de bordonas. Te achas muito querendona, dona dos meus pensamentos que vão soltos no vento se o coração se emociona. Redomoniada de rédeas, tranqueia pisando forte, com cismas de vento norte, numa tarde bormacenta, que foi ficando cinzenta, quando se armou despacito, e trovejou no infinito, virada em breu e tormenta. E veio se debulhando, e veio metendo a cara, assobiando nas taquaras, rompendo a paz do galpão, erguendo poeira do chão, flauteando as frestas na porta, pra então se fazer de morta na alma do meu violão. E veio se debulhando, e veio metendo a cara, assoviando nas taquaras, rompendo a paz do galpão, erguendo poeira do chão, flauteando as frestas na porta, pra então se fazer de morta na alma do meu violão. Curtida das soledades, ressabiada dos amores, na sina dos corredores, andou ganhando e perdendo. Pra ninguém ficou devendo nestas carreiras da vida, por costeada e recolhida, aos poucos foi me entendendo. E descobri os meus segredos guardados dentro do peito, dia após dia com jeito, compromisso a compromisso, cheia de balde e de vícios, se tornou parte de mim e se fez milonga, enfim, pronta pra todo serviço. E veio se debulhando, e veio metendo a cara, assoviando nas taquaras, rompendo a paz do galpão, erguendo poeira do chão, flauteando as frestas na porta, pra então se fazer de morta na alma do meu violão. E veio se debulhando, metendo a cara, assobiando nas taquaras, rompendo a paz do galpão, erguendo poeira do chão, flauteando as frestas na porta, pra então se fazer de morta na alma do meu violão. Bonito, che. Oh, milonga, né? As credo. Che Marcelo, tu te apresentaste em vários países na Europa, divulgando a nossa música gaúcha por lá. Conta essa experiência para nós. Eu andei 3 vezes lá para as bandas do Velho Mundo, né? Como você diz. Primeiro foi a Londres, em 2002. Depois estive na Alemanha, em 2007. E este ano, juntamente com esse querido amigo maestro Matheus Kleber aqui e o Marcelo Caminha Filho, meu filho percussionista, estivemos em Portugal, em Lisboa, né, representando o Rio Grande do Sul e o Brasil, acima de tudo, né, no Ano do Brasil em Portugal, né, representando a música gaúcha, lá na cidade de Lisboa, mostrando isso aqui que nós estamos tocando aqui, né, muito, muito feliz por estar, né, por ter sido escolhido para esse projeto, né. E apresentar a música gaúcha lá no exterior. E apresentar, né? Porque não é fácil, né? A gente tem que se desdobrar, porque o pessoal
não entende praticamente nada da nossa linguagem. Entende? Sim. Em Portugal entende a língua, mas o linguajar esse, então era quase que uma palestra, vamos dizer assim, né? Explicando antes e tal e tal. Aí depois eu cansei de explicar, resolvi ficar tocando. Tchê, e as apresentações pelo Brasil também foram muitas, né, Tchê? Marcelo, para ti, como é que o Brasil vê a música nativa do Rio Grande do Sul, Tchê? Eu acho que nós temos, a gente tem um público no Brasil que nem a gente tem noção, né? Porque se a gente se basear, assim, pelo velho conceito, né, de que a música gaúcha é restrita ao Rio Grande do Sul, ou mais precisamente ao sul do Brasil, a gente está um pouco equivocado, né? O ano passado, a gente foi, uma das vezes que a gente se apresentou, fomos lá no interior do Piauí, né? E a convite de uma gauchada que por lá reside, mas o mais curioso de tudo é que público natural, né, desta cidade, Bom Jesus, né, no Piauí, pessoas, entre aspas, não gaúchas, né, acolhem a nossa cultura, gostam da nossa cultura, então eu não vejo assim, como comparar, né, com outras mídias que estão aí e tal, mas eu acho que a nossa cultura é muito, muito, muito prestigiada fora daqui do nosso eixo do sul do Brasil aqui. Marcelo, tu é um cara que tem várias frentes de trabalho e, claro, está agora trabalhando esse novo CD, o Imagens, mas eu queria te fazer uma pergunta assim, o que, que vem do Marcelo Caminha agora, qual é os planos agora, depois de tudo isso? Eu já até fiz uma agenda para minha mulher lá, para minha esposa e produtora, Lucy Irala Caminha, né, minha querida produtora, uma agenda de produtos a serem lançados anualmente, né? Assim, então. Porque nós temos produção própria, nós somos eminentemente independentes, embora o nosso disco Imagens esteja sendo distribuído pela gravadora Acit, e muito bem feito, por sinal, nós temos esta marca do independente. Então, no meu site, marcelocaminha.com, existe uma loja virtual, um ponto comercial ali, onde nós vendemos os nossos produtos e produzimos, né, com recursos próprios, né? Graças a Deus a gente está organizado, porque isso é uma questão de organização, para produzirmos os nossos produtos e oferecer para as pessoas, né? Então, estamos agora em metas de um DVD com este repertório e músicas instrumentais também. Este sim está sendo viabilizado pela Lei Rouanet para gravarmos no início do ano 2014, se Deus quiser aí, e nós estiver bem ensaiado, né? Tem um monte de coisa, então, pela frente. Tem coisa. Graças a Deus, que Deus nos dê saúde e dê saúde aos senhores e senhoras também para apreciar o nosso trabalho. Então tá. Queria agradecer vocês, Marcelo, pela participação aqui no Galpão Nativo. Quero só parabenizar o amigo Carlos Cachoeira por esse diálogo maravilhoso que faz com a gente aqui, deixa a gente à vontade. Parabéns também a toda a equipe do programa. Obrigado. E quando um trabalho é bem feito e um trabalho bom desses, a gente não tem como não estar feliz também. Feliz da vida. E a gente encerra o programa com mais música do Marcelo Caminha. E já marcamos novo encontro no Galpão Nativo 30 anos. Semana que vem, aqui na TVE, a TV pública do Rio Grande do Sul. Até a volta. Assim, cá no Rio Grande, no garrão deste país, habita um povo de coragem e que é feliz por ter no sangue a descendência farroupilha. É bem assim, o que se fala se garante a todo custo. Ali deu lema de quem não nasceu de susto, pois esta gente faz história nas coxilhas. É bem assim, quando um veiaco mal costeado esconde a cara, de pronto acha um braço forte que ele para, e um par de esporas cortadeiras num garrão. É bem assim, quando proveja pra os lados do chovedor.
tempo baba, encharcando o corredor. Chapéu e poncho fazem às vezes de galpão. É bem assim, nesta querência de rebanhos e manadas, onde a pionada das estâncias tem montadas. São os esteios que sustentam o pago, enfim, e as tropas gordas que povoam internadas são o produto do trabalho desta indiada, mostrando ao mundo que o Rio Grande é bem assim. Dá-lhe acordeão! É bem assim, quando florescem as manhãs na primavera, brotam os campos suplantando toda a espera de um novo entório que encaminhe a produção. É bem assim, se puxam potros, vão se aprontando novilhas, se ajeita lindo a caponada pras esquilas, comparsa antiga, há sete tempos no rincão. É bem assim, rodeio grande, terneirada bem cruzada, um 12 braças corta o vento numa armada, e a vida segue o seu caminho, flor e flor. É bem assim, mate cevado, prosa buena, um fim de tarde, aqui se faz o que se deve sem alarde, porque esta terra é de respeito, sim senhor. É bem assim, nesta querência de rebanhos e manadas, onde a pionada das estâncias bem montadas são os esteios que sustentam o pago, enfim, e as tropas gordas que povoam invernadas são o produto do trabalho desta indiada, mostrando ao mundo que o Rio Grande é bem assim. E as tropas gordas que povoam invernadas são o produto do trabalho desta indiada, mostrando ao mundo que o Rio Grande é bem assim.